Esse aqui é o Xereque. Esse aqui é o cachorro que adotou a gente quando a gente veio pra cá, há quase 15 anos. Ele ficava todo dia no ponto de ônibus lá esperando alguém ou alguma coisa. Daí ele ia trabalhar e ele estava lá. A hora que eu voltava, ele vinha até a entrada do condomínio. Até a entrada de casa ali para o condomínio para me seguir. Daí, como a gente tinha comprado aqui, a nossa casa não tinha portão na garagem. Daí a gente pegou, ele veio até aqui e ficou na garagem. Eu botei um pote d'água. Isso depois de uma semana dele me seguindo lá do serviço. Ele adotou a gente. Até então, já tá pra fazer quase 15 anos na família. Tava na rua, abandonado. Aí levamos ele, da minha mãe, injeção. Né, nego? Vou tirar a espuma. Agora é sim, salsinha. Agora é tudo inimigo. Salsinha. Tá vendo, né? Depois é tu. É rindo do Xereque, é? Ele tem 12 anos, 13. Imagina quando ele não tem na idade de cachorro. Né, Nico? Né, Nico? Vamos lavar a cabeça. Vamos lavar a cabeça. Os olhos. Pra você secar ele, dá uma secada nele, depois daquilo lá. Depois isso aí. Seca a minha orelha, você andou de ouvido neles. Se a gente cuidou de ouvido, né, nego? Pelo bonitão, né, nego? Isso! Ai, que coisa mais linda! Ai, que coisa mais linda! Ih, aqui, ó, que quentinha! Que pesado que tava gelada! Que pesado que tava gelada! É? Fica, tá bom, né? Tá bom. Vou ficar,
É isso aí, galera. Agora eu vou tomar um banho. Os cachorros já estão com banho tomado. Não esqueça do like, curte, compartilha. Que depois tem mais. Valeu!